E aí, pessoal? Vocês sabem aquele segredinho sobre os gatinhos que ninguém te conta? Eles são pacotes de fofura que podem alegrar qualquer dia, viu? Já parou para pensar como seria a felicidade pura? É só assistir esses gatinhos brincando, correndo atrás do rabo, pulando nos brinquedos. É muita fofura para um bichinho só. Sabia que brincar é super importante para o desenvolvimento dos gatinhos? Eles aprendem um monte de coisas e ainda ficam saudáveis. E a gente se diverte muito vendo, né? Então prepare o seu cafezinho, relaxa e aproveita essa energia contagiante, porque não tem nada melhor do que a alegria dos gatinhos brincando.